Vamos que vamos, meus amigos. Que você provavelmente acordou e já quer saber as notícias do Roblox, ok? Porque esse vídeo aqui está sendo postado 8 da manhã, igual todas as notícias do Roblox que postamos aqui no canal. Então já se inscreve no canal se você não for inscrito. Deixa o like e compartilha, porque todo dia eu posto as notícias do Roblox logo de manhã cedo, ok? Pra você não perder nada, ok? Se você quer ganhar Robux grátis, assiste esse vídeo até o final, ok? Porque eu vou estar tá explicando para vocês. Então bora pro vídeo! Vai! Então vamos lá. Vamos começar com a primeira notícia. O jogo Corredores feito pelo Youtuber X Marcelo, ele estava disponível por 100 Robux na fase beta, para quem não sabe, OK? Mas agora ele foi fechado, foi fechado para todo mundo, porque está sendo preparado para o lançamento oficial do jogo, OK? possivelmente eu vou trazer para vocês aí jogando ele e falando sobre, OK? Então ele está sendo preparado para o lançamento, e quando for lançar, eu posto um vídeo jogando, beleza? Então é basicamente isso. E para quem se pergunta, é assim que está a tela atualmente. O jogo ainda está em desenvolvimento, ou seja, está em beta, mas o título já está escrito fechado para o lançamento, ok? Me conta aí o que, que você está achando e o que você acha, o que você espera desse jogo, ok? Então é isso. Então essa foi a informação de hoje, ok? Beleza? Tem outras notícias em breve aí no canal. Todo dia, 8 da manhã, eu vou estar é, informando mais vocês sobre os acontecimentos importantes do Roblox, ok? Então se você quer ganhar Robux de graça, acessa o card aqui em cima ou clica em um desses dois vídeos que está aparecendo na tela final, ok? Então é isso. Valeu, falou e fui. Até mais e tchau!